No último episódio da nossa série especial em alusão à campanha de prevenção ao suicídio com o Setembro Amarelo, você vai conhecer agora a história da Três Lagoense Teca. Ela que superou a luta contra a depressão graças ao pedal e também ao tratamento especializado que recebeu. A Juju e a Teca, duas fiéis escudeiras, amigas inseparáveis. A Teca é o apelido da professora aposentada Tereza de Lima Juraski. A Juju é a bike dela. Juntas, elas já somam centenas de quilômetros rodados. No asfalto, na terra, na beira d'água, no areião, só as duas ou na companhia de outras amigas. Não importa quem embarca no pedal. O importante é ver o sol nascer, respirar o ar puro e contemplar a natureza. Não é mesmo, Teca? Ai, como que eu vou te explicar? Você volta a ser criança. É muita brincadeira, é muita união. Tem os aniversariantes, né? Às vezes você sai e comemora no meio da rua mesmo. Então, o fato, por exemplo, de acordar cedo, acorda 4h30, né? Porque eu faço as coisas devagar, para sair 5h30. No verãozão, sai às 5. Então, você vê o sol nascer. Nossa, você vê... A gente gosta muito de andar na terra. Então, tem a natureza. Então, isso favorece. Isso ajuda demais a conta. Fora as brincadeiras e grupo, você está em grupo. Quem vê essa Teca feliz, alto astral, animada, nem imagina que a depressão a atingiu após ficar viúva. Quando meu menino tinha 17 anos, meu marido faleceu, o pai deles. E aí desencadeou uma depressão, e aí foi uma depressão profunda. Durante o casamento, eu tive uma crise. Mas eu não sabia que era depressão. E eu lembro que o meu mais velho, eu estava sentada na sala, acho que fazendo crochê, alguma coisa, e eu olhei e ele estava na cama dele. Aí eu cheguei e ele falou, mãe, eu tô uma coisa ruim aqui, uma tristeza. Aí o que, que eu senti? Eu falei, nossa, o que eu tenho está passando para o menino. Aí eu reagi, falei, não, só que eu não sabia que era depressão. Aí eu falei, deve ser alguma coisa minha. Naquela época eu falava, ah, deve ser espírito, alguma coisa, um benzer, né? Eu sarei. Não deu mais. Aí veio forte com o falecimento dele. Isso foi em que ano? 2001. Eu fiquei de 2001 até 2004, 2005 em tratamento. 2015, 2016 eu comecei a ter crise de novo. Aí foi onde eu procurei ajuda e o meu filho me indicou. Ele falou, mãe, chegou um profissional muito bom na prefeitura. Eu procurei esse profissional e também procurei uma psicóloga, né? Que foi assim, até hoje. De vez em quando eu vou lá, converso. Mas foi excelente. E quase todos os dias ela se reveste com a sua armadura para o combate. Calça os tênis, ajeita a meia, fecha o zíper, põe a bandana, o capacete, as luvas e pronto. Partiu! Tá pronta para mais um dia para enfrentar a depressão. A depressão é de fato uma doença e precisa ser tratada como tal. Para isso, o acompanhamento com psiquiatras, psicólogos e por vezes até com a utilização de medicamentos se fazem necessário. Mas em paralelo a tudo isso, outras atividades como exercer o seu melhor hobby ou ainda exercer a sua religião e também a atividade física, o esporte, podem ser fortes aliados. No caso da Teca, a Juju, que é a fiel escudeira dela, acompanha em todos os pedais e juntas elas conseguem vencer a batalha da depressão. Todo dia. Por exemplo, o dia que tem academia, vai de bicicleta, não tem nada que pegar carro. Só ficar 2 dias sem pedalar, já converso com ela, né? Porque eu converso com a Juju, ela chama Julieta. Mas, nossa, é um grande aliado. Ah, eu tô mais comunicativa, mais alegre. E é muito interessante, assim, e também veio 3 netinhas.
A prática de atividades físicas tem vários benefícios, ajudando tanto no tratamento quanto na prevenção do desenvolvimento da depressão e da ansiedade. Isso ocorre porque durante os exercícios o organismo libera substâncias que desencadeiam outras produções de hormônios ligados ao humor, que dão a sensação de prazer e de bem-estar. É o que explica a médica psiquiatra Priscila Salomão. Porque a atividade física ela libera no nosso corpo várias endorfinas, vários neurotransmissores que favorecem, que geram bem-estar na vida da pessoa. Então, a atividade física faz parte aí, né, de um super aliado, é como se fosse um remedinho diário que todo mundo precisa. Sozinha, com os amigos, na companhia dos filhos, das netas ou do companheiro, o importante mesmo é colocar o corpo em movimento e, sobretudo, dialogar, buscar ajuda e estar disposto a ajudar e a ser ajudado. Neca, desistir não é uma opção. Do quê? Do esporte, da vida. Que isso? Olha, não. Eu olho para trás e falo, gente, como a gente é, né? Então, a parte emocional é fundamental. Tem que cuidar, desistir jamais.